Ailone, Sérgio. Meus amigos da web, um grande abraço. Hoje aqui nós vamos descobrir um defeito de um barulho na roda traseira do Volkswagen Pointer 95. Mas antes, porém, eu quero te pedir o seguinte: se você ainda não é inscrito aqui no meu canal, se inscreva e clique no sininho para poder receber uma notificação assim que eu gravar um novo vídeo. Aqui nós temos vídeos toda segunda, quarta e sexta-feira, a partir das 18 horas e 30 minutos, tem um vídeo novo. Aqui eu tenho vídeos sobre a mecânica do Volkswagen Pointer 95 e tenho também aqui uma playlist onde tem vários vídeos da mecânica desse carro. Então hoje aqui nós vamos ver o que está acontecendo aqui. Um barulho na roda traseira do Volkswagen Pointer 95. Hoje eu vou ter que descobrir o que está fazendo esse barulho. Tava dando um barulho insuportável. Eu demorei a descobrir onde era esse barulho. Então aí. Um barulho na roda traseira. Eu vou tirar a roda traseira para ver onde é esse barulho. Então é o seguinte, eu arranquei a roda fora aqui para poder ver o que tinha acontecido. E aconteceu o seguinte, as sapatas de freio saíram e estragaram-se as sapatas de freio. E um fato interessante é que aqui na minha cidade eu não encontrei as sapatas de freio original desse modelo de freio de roda. Então eu peguei as sapatas e levei até uma casa de peça, onde ali o proprietário da casa de peças vai pedir para mim as sapatas de freio. Quando as sapatas de freio saíram, esse cabo aqui ele ficou pegando ali no cubo ali e fazendo aquele barulho. Então aqui eu vou fazer o seguinte, não tem essa peça aqui na minha cidade, que são as sapatas do freio do Volkswagen Pointer 95. Eu vou montar assim mesmo e a hora que chegar eu desmonto para poder colocar as sapatas. Eu passei esse arame aqui para poder segurar o cabo do freio de mão, porque ele estava pegando, as sapatas de freio estavam soltas aí dentro e o cabo pegando ali no cubo e também no tambor de freio. O cubo e o tambor de freio é um só. Então estava pegando ali e eu tive que fazer o seguinte, eu tive que pegar e amarrar aquele arame para poder não ficar pegando, aí vai acabar com aquele barulho, que o barulho é as sapatas soltas e o cabo ali, aquele cabo ali do freio de mão pegando também. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar as peças chegarem, eu vou esperar chegar aí as sapatas de freio. Mas enquanto isso, o que eu vou fazer? Eu vou pôr a roda de novo. Porque o camarada falou para mim o seguinte, hoje é quinta-feira. Ele falou para mim, eu vou conseguir essa peça até terça-feira da semana que vem, que tem que pedir de fora. Aí como é que vai? Aí então, já que ele vai pedir a peça, vai ficar quinta, né? Sexta, sábado, domingo, segunda, terça. Mais ou menos uns 5 dias para essa peça poder chegar aqui na minha cidade. Então o que eu vou fazer? Eu vou montar de novo o cubo aqui para poder andar no carro, porque eu vou precisar do carro. Eu vou colocar a peça para poder ir andando, rodando, até chegar essa peça que vai chegar na semana que vem. Então a solução que eu encontrei foi montar novamente para poder rodar. E assim que essa peça chegar, assim que chegar a peça nova, eu arranco de novo e monto. Então é isso aqui, amigos, aqui
um vídeo rápido aqui mostrando barulho na roda traseira do Volkswagen Pointer 95. E é o seguinte, se você gostou do meu vídeo aí, deixa o seu like positivo, comente, compartilhe, espalhe esse vídeo aí pelas redes sociais, se inscreva aqui no meu canal do YouTube e deixa o seu comentário abaixo do vídeo para mim poder saber o que você pensa disso aí.